partir de hoje, a venda de antibióticos em todo o país vai ter mais controle. As farmácias deverão fazer o registro do produto num sistema informatizado. As que não fizerem estarão sujeitas a punições que podem ir desde uma notificação até o fechamento do local. A partir dessa terça-feira, as farmácias e drogarias vão ter que informar todas as vendas de antibióticos à Agência Nacional de Vigilância Sanitária. O registro será feito eletronicamente no Sistema Nacional de Gerenciamento de Produtos Controlados. É certo, porque evita a pessoa estar se automedicando. Até porque a pessoa tomando antibiótico, dependendo da infecção que ela tem, o antibiótico deixa de fazer efeito com o tempo, né? E cada vez que a pessoa vai tomando, vai aumentando o nível de miligrama e ficando viciada. No remédio. Eu concordo, eu acho que realmente tem que ter vigor, não pode estar comprando medicação aí aleatória, né? As vigilâncias sanitárias de cada município vão fiscalizar se os estabelecimentos estão cumprindo a regra. As farmácias tiveram mais de um ano para se adequar ao novo sistema. A Anvisa coordena um sistema, mas as ações de fiscalização em loco, elas são feitas pelos órgãos de vigilância sanitária dos municípios e dos estados. Tendo em vista que todas as vigilâncias, elas conseguem acessar esse sistema, elas conseguem imprimir relatório, verificar quem está em dia com a transmissão ou quem iniciou no sistema, mas de repente não deu continuidade. Então, isso facilita uma fiscalização dirigida. Desde 2010, a Anvisa vem adotando medidas para aumentar o controle sobre o comércio de antibióticos. O objetivo é mapear o uso deste tipo de remédio no Brasil e evitar a venda sem prescrição médica. Nunca tentar se automedicar achando que pode resolver o seu problema. Melhor realmente é procurar o seu médico assistente para que ocorra a prescrição correta do antibiótico.